Ah, beloved ones. Olá, meus amados. We speak as one collective voice from those surrounding you in these circles. Nós falamos como uma voz coletiva daqueles que estão ao redor do círculo de vocês. And it is true that we are telepathic in nature, as are you. E é verdade que somos, em natureza, telepatas, assim como vocês. And it is true that joining your second circle are many who have lived upon Earth-type worlds. E é verdade também nos unimos ao círculo de vocês após já termos vivido em muitos mundos parecidos com a Terra. For as we have shared, the elliptical band of Gaia consciousness passes through thousands and thousands of Earth-type worlds. E nós já compartilhamos antes que esse movimento elíptico da consciência de Gaia que passa por terras há milhares e milhares de anos. And just like your planet, you are transitioning, transcending from one zone of reality into another, as are many others. E assim como é o planeta, vocês também estão passando e transicionando para outras zonas de realidade. Assim como muitos outros. And it is true, beloveds, that there is something quite unique about the human heart on your planet. E é verdade que também há algo singular e único ao coração dos humanos desta Terra. For some of you, your journey from our realms through linear time has been millions, you could say, of years. Para alguns de nós, essa jornada por planetas como a Terra durou o que poderiam ser milhares de anos. For as Milhões. a ray of light extended, descended, you have passed through many planetary systems, not just the one you call your solar system and Earth. Então, no caminho de extensão da consciência de vocês, vocês passaram por muitos outros lugares, planetas e sistemas antes de chegar no sistema solar de vocês hoje. In fact, the essence that vibrates through your form as formlessness exists as the all that is through all. E, na verdade, essa essência sem forma que flui através da forma de vocês agora é aquilo que existe de tudo o mais antigo. Yet this pure essence can move as more an individualized line of consciousness. Mas ainda assim, esta consciência consegue, através de vocês, fluir através de uma consciência um pouco mais individualizada. You could say that your essence nature in form is simply a ray of light. Você poderia dizer que essa essência que está nesta forma é como um raio de luz. That this forms your body of light. E isto forma o seu corpo de luz. And yet this ray of light pulsates with the purest love. E ainda assim, este raio de luz pulsa com o mais puro amor. For without the love, the atomic structure could not form. Pois sem o amor, a estrutura atômica não seria formada. Atoms, molecules, elements from the Gaia field, and there you have what you call your humanness. Átomos, moléculas, estruturas do seu planeta de Gaia e até o que vocês percebem como corpo, a forma. And many of you have kangaroo hopped, so to speak, through linear time, formlessness, then form, formlessness, then form, formlessness, then form. E muitos de vocês já pularam como cangurus, através das existências, com forma, sem forma, de volta à forma, de volta sem forma. And each experience of your life being self dipping back into physicality has offered you great gifts indeed. E sempre as suas experiências, através da consciência, quando assumiu forma, trouxe a vocês grandes experiências e riquezas.
And yet you rest, beloved ones, more in formlessness between lives than you actually engage in form itself. E mesmo assim, vocês repousam por muito mais tempo no seu aspecto sem forma do que durante os tempos em que vocês assumiram alguma forma. And in the resting between your embodiments in form, you are re-imbued, re-immersed in unity consciousness once more. E nesses tempos sem forma, entre os períodos de forma, vocês estão repousando embebidos e imbuídos da consciência da unidade. Some of you were here in first kingdom reality. Alguns de vocês estiveram aqui na realidade do primeiro reino. Where you extended with full awareness of multidimensional self, a drop of which was playing in more solid form. Quando você se estendeu até aqui, retendo a consciência da sua natureza multidimensional, enquanto exercitava sua experiência com a forma. And it is true that you became mesmerized with your creations in the physical world and with each other and with having form itself. E é verdade que vocês se sentiram hipnotizados pela criação de vocês e por uns aos outros enquanto estavam com formas assumidas. So you hopped from First Kingdom into Lemuria, into Atlantis, and so forth until you find yourself in this form, in this now moment, in linear time. E aí vocês se moveram do primeiro reino para Lemuria, para Atlântida, e assim por diante, até este momento onde vocês estão se percebendo aqui agora no tempo linear. Still absorbed by your human co-creations. Ainda absortos em suas co-criações humanas. But perhaps less so than ever before. Mas talvez menos do que antes. For you have embedded in your human heart a knowing of the more and what you experience between embodiments. Porque vocês têm em seus corações a informação de que há algo mais e daquilo que vocês são enquanto estão entre as encarnações. The greatest gift between embodiments always delivers to each and every one of you is simply the vibration of unconditional love. E o maior presente que as experiências através da forma traz para vocês é o amor incondicional. And perhaps this is the greatest gift of the merging of the matrices. E talvez este seja o maior presente da fusão das matrizes. Is more and more unconditional love. Há mais e mais amor incondicional. And many of you are seeing how you can give love unconditionally to friends and perhaps the animal kingdom, but not so much to each other or to self. E muitos já estão percebendo formas de expressar esse amor incondicional para vocês, talvez para os animais, mas talvez nem tanto para uns aos outros. Then you have the new ones coming in who do not have your linear time history of kangaroo hopping from formlessness to form in linear time. E vocês também têm agora vindo daqueles seres que não tiveram essa experiência de canguru pulando entre formas e não formas e formas através do tempo linear. Perhaps this is their first experience in physicality in your world, or perhaps they have been once or twice before. Então, talvez essa seja a primeira experiência deles na fisicalidade no mundo de vocês, ou talvez a segunda ou a terceira. The pattern of unity consciousness is stronger. Então, o caminho com a consciência de unidade é mais fortalecido. Their ability for self-love and nurturing of self and others is stronger. A habilidade deles de amor próprio
E a habilidade de nutrição e amor pelos outros é mais forte. Their awareness of transcendence and the formula for transcendence from one zone to another is stronger. A consciência deles sobre a transcendência e transcender de uma zona para outra é mais forte. And as we have shared, you are due for a massive influx of these ones. E como já compartilhamos antes, vocês estão agendados para um influxo massivo destes novos. Many will be completing contracts in your world. Muitos estarão terminando de cumprir contratos em seu mundo. Permanently dropping this physical form. E deixando a forma física permanentemente. Yet they will incarnate again in another Earth-type world. Mas eles voltarão a encarnar novamente em outro planeta parecido com a Terra. When they are ready to continue their exploration of the zone of duality. Quando eles estiverem prontos para retomar a sua exploração da zona da dualidade. Yet the doors are closing. Mas ainda assim, as portas estão se fechando. Open only for entry from those descending from the unified fields. Se mantendo abertas apenas para a descensão destes que estão vindo dos reinos unificados. We share this with you, for some of you have been bordering on losing hope, you could say. E compartilhamos isso porque alguns de vocês estão se incomodando e perdendo a esperança, por assim dizer. For at the beginning of any golden age, there is always appearing to be much chaos as systems merge. Pois antes de todas as eras douradas, aparece haver um grande caos dentro dos sistemas conforme acontece esta fusão. As a new refined yet powerful way of existence merges through the old, more limited paradigms of your creation. Conforme uma forma mais refinada, mas ainda assim poderosa de existência, vá se permeando dentro dos sistemas vigentes. Your hearts have called in a new way of being when you have been deep in heartfelt prayer. O coração de vocês tem sido chamados para esse novo modo de ser e vocês têm passado mais tempo em preces sinceras dos corações. So not only are our circles, you could say, accessible to you in silent stillness in this way. Então, nosso círculo está sempre disponível e acessível para vocês desta maneira. But you will receive descending, descending, extending directly from the unified realms 3 billion more souls. Mas além disso, vocês ainda irão receber de uma descensão, uma extensão direta de mais 3 bilhões de almas. And the frequencies they carry as they enter into human form as your children and grandchildren. E as frequências que eles carregam conforme eles assumem forma como seus filhos ou seus netos will eventually fertilize the transcendence of your world and her people permanently out of the dual nature zone. Acabarão por fertilizar completamente o processo de ascensão da sua raça e do seu planeta. To us, as beings who exist beyond time and space, we see this occurring in the blink of an eye. E fazendo essa transição para fora da zona da dualidade. E para nós, que somos seres que existimos fora do espaço-tempo, podemos ver esse processo como um piscar de olhos. Yet we hear in your hearts and minds, even here present, so many saying, when will this occur? Mas ainda assim ouvimos na mente e nas preces de vocês a pergunta de quando isso irá acontecer. For you have not discovered yet the freedom of the timelessness. Pois vocês ainda não descobriram a liberdade que vem com a ausência do tempo.
For even in physical form, you can transcend the limitations of time, can you not? Pois mesmo em forma física, vocês são capazes de transcender as limitações do tempo, não podem? This is why the messengers always have shared about now, moment awareness. E é por isso que os mensageiros sempre compartilharam sobre essa consciência do momento presente. For the past is done, the future not yet manifested, and yet the now moment holds infinite potential to explore. Pois o passado já foi e o futuro ainda não veio acontecer, então o presente contém toda a potencialidade do que pode vir a ser. And in now moment awareness, you not just transcend time, but you transcend space and the limitation of zones. E na consciência do momento presente, você não só transcende o tempo, mas também transcende o espaço e a limitação destas zonas. Yet what is mindfulness and now moment awareness without love? Então, existe esta mentalidade do mindfulness do momento presente muito próximas. Or without compassion. Mas não sem compaixão. Or without empathy. Ou sem empatia. For it is the virtues of the heart, the vibration of gratitude, compassion, love and empathy that will truly up-level your world. E sem isso, as portas estarão fechadas, porque é justamente essa consciência de amor, de gratidão e de compaixão que traz a elevação. And yet it is the vibration of unconditional love. E ainda é a vibração do amor incondicional. For yourself. Por si mesmo. And for others. E pelos outros. That will be the true fertilization of this next stage of your blossoming into a more enlightened future on earth. Que será o fertilizante que permitirá o desabrochar para esta natureza iluminada no futuro de vocês. For there are many here today. E há muitos aqui hoje. Who have not yet honored yourselves with unconditional love for self. Que ainda não se presentearam com amor incondicional por si mesmos. You look for processes and ways to heal the human wounds you have gained in linear time. Estão procurando por processos e métodos para curar as feridas que vocês adquiriram através do tempo linear. Without yet fully experiencing the pure love your own essence nature has as it vibrates within you. Enquanto ainda não encontraram e não despertaram para essa vibração deste amor, desta natureza que habita dentro de cada um de vocês. It is so interesting to watch how quickly the human self is recalibrated by the love of the divine self as it rises within you. E é impressionante observar a velocidade como o ser humano se cura conforme essa natureza de amor divino, do eu divino, se eleva dentro de cada um. For this vast multidimensional essence vibrating through you has nothing but unconditional love for the temple in which it inhabits. Pois essa natureza divina não tem nada além de puro amor incondicional por este templo o qual ela habita. For the pure you extended, descended from our realms has nothing but admiration and love for the physical form and the emotional mental constructs that form part of your system. Pois este eu divino que se estendeu até aqui não tem nada além de amor e admiração por esta forma física e pelos construtos mentais e emocionais que existem aqui. So then what part of you is not loving you? Então qual parte de você não está amando a si mesmo? What part of you is not able to love each other?
Qual parte de vocês não é capaz de amar uns aos outros? Surely that part of you is a simple human construct. Certamente esta parte de você é um simples construto humano. And one not worthy of your time. E um que não é digno do seu tempo. For the divine construct. Pois o construto divino. That is the true you. Que é o verdadeiro você. That is like the electrical circuit board within you. Que é a placa de circuitos que há em você. It's primary vibration. É primordialmente vibração. Is unconditional love. É amor incondicional. For all of you. Por todos e cada um de vocês. It has watched and honored your journeys through linear time. E vem observado cada uma dessas jornadas pelo tempo linear. It has watched and honored your journeys of disconnection. Vem observado todas as jornadas de desconexão. Through education programs that allow you to think such things. Através de programas educacionais que permitem que você pense tais coisas. Silently loving. Silenciosamente amando. Silently breathing through you. Silenciosamente respirando através de você. With the greatest compassion bringing you into form and dropping form again when you've needed a rest to reconnect. Com a maior compaixão, conforme você deixa ou assume, ou quando você volta a ser sem forma quando precisa de um repouso. And now becoming stronger and stronger within you. E agora está se tornando cada vez mais forte dentro de você. Allowing you to remember. Permitindo que você se lembre. To re-experience. Para ser vivenciado novamente. That the infinite source of love and wisdom and power that you seek outside of yourself is in truth a part of you already. Deixando que você perceba que todo o amor e o poder que você busca fora de você já existe dentro. And as you come more into the experience of unconditional love for the humanity you are closed within, the more you can feel this for each other. E quanto mais você se imerge neste amor incondicional por tudo aquilo que faz parte da humanidade e do ser humano, mas você é capaz de irradiar, conectar com este amor incondicional uns pelos outros. And so we leave you with this thought that all that surrounds you energetically in this gathering. Então deixamos vocês com este entendimento de que estamos sempre rodeando vocês todos aqui deste encontro. Step into your field and stay in your field. O ensinamento que deve ficar com vocês. Assumam o seu próprio campo. With one vibrational pattern dominant. Com um padrão vibracional dominante. And that is the vibration of unconditional love. E este é o padrão vibratório do amor incondicional. You have journeyed deep into physicality. Você viajou profundamente na fisicalidade. Yet you are remembering that you are star beings descended, extended on earth. E ainda assim estão se lembrando de que são seres estelares que se estenderam e descenderam para a Terra. And so we welcome you back. Então nós lhes damos as boas-vindas novamente. To the vibration of unconditional love. A vibração do amor incondicional. For this is the only gift and the greatest gift we extend to you now. Pois este é o maior e único presente a ser estendido para vocês agora. It is interesting on some levels for those left brain thinkers among you to sense the matrices and your hardwiring.
E é interessante para alguns de vocês que vivem mais no hemisfério esquerdo do cérebro perceber essa conexão de coração e essas conexões. And yet, in truth, Mas ainda assim, na verdade, this is a journey of the heart, esta é uma jornada do coração, where unconditional love onde o amor incondicional will be your guide. será o seu guia. You will not recognize your world. Vocês não irão reconhecer o mundo de vocês. Yet it may take decades of your time. Ainda assim, podem levar décadas do tempo de vocês. But you are weaving a new way of being through your remembering on earth. Mas vocês estão entremeando em novas formas de viver na Terra. And so we celebrate the future you will bring in. Então nós celebramos o futuro que vocês irão trazer. And we will celebrate and celebrate now your return to our realm. Iremos celebrar e celebramos agora o retorno de vocês ao nosso reino. And so, beloveds, let us be in silence. Então, amados, vamos permanecer em silêncio.